E aí galera, tudo em paz com vocês? No vídeo de hoje a gente vai mostrar as aquisições do mês de maio. Tem bastante coisa para mostrar para vocês porque a gente comprou algumas coisas no mês de março, no mês de abril e que acabaram chegando tudo agora no mês de maio e aí acumulou bastante coisa legal. Então a gente vai mostrar algumas aquisições e unboxing também na sua grande maioria. Então não vai embora, a gente vai passar a vinheta rapidinho e já volta, beleza? Claro que eu não posso começar esse vídeo sem agradecer aí a sua participação, a sua interação, a sua dedicação a esse canal. E você que ainda não se inscreveu, por favor, se inscreve aí, ajuda a gente, ajuda o nosso canal a crescer. A gente vai ficar muito feliz e muito agradecido, tá bom? É só dar uma batidinha no botão inscrever-se aí embaixo, tá? Vamos lá? Vamos começar então? Bom, galera, o primeiro disco que eu vou mostrar pra vocês é um disco que eu não estava procurando, estava na minha wishlist, só que ele apareceu ali pra mim muitíssimo barato, muito barato mesmo, pô, cara, eu até desconfiei, falei, meu, deve estar zoado esse disco. E não tá, cara, tá em excelente condição, ó, Faith No More, Live at Brixton Academy, um disco que fez muito sucesso na época do seu lançamento, baseado na turnê de promoção do disco The Real Thing, né, da banda, e que estreou o Mike Patton como vocalista. E esse disco de alguma forma se tornou histórico também, né? Ele tem aqui, ó, Falling to Pieces, The Real Thing, Epic, War Pigs, From Out of Nowhere, We Care a Lot, Zombie Eaters e Edge of the World. São 8 músicas matadoras, com grande setlist do disco The Real Thing, porque eles estavam promovendo, né? O The Real Thing foi lançado em 1989, ele estourou no Brasil em 1990, e aí em 1990 eles gravaram esse disco aqui, e foi lançado aqui no Brasil, se eu não me engano, em 1991, tá? Então, assim, cara, é um disco que eu gosto demais, eu lembro que eu tinha na minha primeira coleção, e tô muito feliz de ter ele de volta, até porque ele tem aqui duas versões de músicas. Duas não, né? Tem um cover do Black Sabbath, War Pigs, que dispensa comentários, que ficou espetacular, e no Rock in Rio que eles vieram, eles tocaram, né? 92, eles tocaram, 91, 92, eu nunca lembro, eles tocaram essa música e eu fiquei assim impressionado. Foi a primeira vez que eu ouvi eles tocando War Pigs e eu falei, caraca! E aí depois na sequência saiu do Live at Brixton Academy, que tinha essa versão ao vivo. Lembrando que no disco The Real Thing não tem essa versão de estúdio. O único lugar que vocês vão achar essa versão, a versão dessa música em estúdio é no CD The Real Thing, junto com a Edge of the World, né, que era uma música inédita na época, que todo mundo ficou conhecendo via esse disco, que depois saiu no CDs também, na versão de CD, Edge of the World e versão de estúdio. Nessa versão do Edge of the World aqui, mano, o Mike Patton é muito escroto, né, cara? Ele pega o microfone, eu vou mostrar pra vocês aí o vídeo, ó. Mas ele pega o microfone e coloca aqui, ó, vai... Ele fala... Aí ele cheira o microfone e fala... it's real. Dá uma olhada aí pra vocês verem. Jeito Mike Patton de ser, né, cara? E uma coisa muito bacana também, né? Ele traz aqui We Care a Lot, que é a música deles do disco anterior ao The Real Thing, do próprio We Care a Lot, e coloca uma participação ali, um trechinho da música do Backstreet Boys, mano, The Right Stuff. Quem é da época lembra. E que ficou super bacana e que quebrou muitos paradigmas, né? Tipo assim, como assim, cara? Porra, um heavy metal funk, não sei o que, colocar Backstreet Boys. E, cara, ficou legal pra caramba. E também na Epic ele faz ali uma participaçãozinha ali, né? Um trechinho de Pump Up The Gin, quando ele fala o Make My Day no final da música, que ficou massa também. Já era Mike Patton dando as suas caras, colocando as suas características e quebrando paradigmas. Faith No More, Live Brixton Academy. Fantástico esse disco, tá na nossa coleção. Ali na minha adolescência, quando eu era um truzão ali do heavy metal, só ouço heavy metal, não sei o que, eu não gostava dessa banda, né? Eu não gostava de The Offspring. E aí com o tempo, cara, você como, né, pô, essa música é legal, aquela coisa da boa vontade, você vai dando permissão a ouvir muitas coisas. E só depois de velho eu fui conseguir
entender a obra e o trabalho do Offspring e começar a realmente respeitar e gostar da banda. Sendo assim, então eu comprei aí alguns CDs, porque discos deles são muito caros, né, amigos? Então eu comprei aqui alguns CDs que eu vou abrir. O primeiro CD que eu queria comprar era o Days Go By, que foi um disco lançado em 2012. Foi o último disco de estúdio deles. E de verdade, cara, assim, é um disco que eu gosto pra caramba. Só que eu não achei ele sozinho, né? O único lugar que eu achei sozinho, o cara não tava entregando ainda. E aí eu achei um lote, um cara vendendo um lote de 3 CDs, incluindo o Days Goes By, né? O Days Go By. E acabei comprando esse lotezinho de 3 CDs do Offspring usado. E aí a gente vai ver agora como é que ele tá. Então vamos lá. Quais são os discos, quais são os CDs, né, que eu comprei? Que vieram nesse lotezinho. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Veio bem embaladinho, ó, tá vendo? Ó, então assim, ó, veio o segundo disco, o segundo CD do... É, a capa tá um pouco riscadinha aqui, né? Mas ó, o Ignition, segundo disco da banda, um disco bem raiz mesmo, né, do punk raiz ali dos anos 90, com hardcore, muita música, assim, muita música boa, mas aqui ainda eles não fizeram sucesso com esse disco. Bom, tá com encartezinho, tá com as letras, tá com a letra, tá vendo, ó? Tá bem legal. O outro disco que veio, né, o outro CD que a gente comprou, que veio nesse lote, é o Inks Nigh on the Ombre, aqui, ó. Esse aqui é o quinto disco da banda, quinto disco de estúdio da banda. E aqui sim já aparecem algumas coisas que fizeram sucesso, né? Aqui tem Gone Away, I Want... Change the World, que fez sucesso pra caramba. E tem uma música que eu gosto pra caramba, que é uma porrada, Mota. É a terceira música do álbum. Foi lançada em 1997. Eu ia falar 77, mas é 97, ó. Também tá com encartezinho, sem nenhum rasgo. Tá, meu, tá em perfeito estado, ó. Muito legal, cara. Uma bolachinha bem bacana. Só que quebrou aqui, ó. Ixi, ó, veio quebrado, uma pena. Mas não tem problema, eu tenho umas caixinhas de reserva aqui que eu troco depois. Mota. E aí o disco mesmo que eu queria, né, ó, o Days Go By, ó. Esse disco pra mim é espetacular. Foi o último álbum de estúdio deles. Tem um Hey Ho, Let's Go aqui, em homenagem ao Ramones. E é um disco assim bem maduro do Offspring, sabe? Ele tem o peso do punk rock, ele tem hardcore, ele tem o pop punk, ele tem até hard rock nesse disco. Mas, cara, é um disco assim pra mim muito bem equilibrado, bom pra caramba. A música Days Go By é lindíssima. All I Have Left Is You também é lindíssima. Dividing by Zero, legal pra caramba. I Want a Secret Family With You. Cara, disco bom pra caramba. Aqui, ó. Esse aqui não veio quebrado não, ó. Que bacana. Tá vendo? Deixa eu tirar aqui o... Ó, tá com tudo aqui, ó. Com livretinho, encartezinho. Tudo direitinho, olha aí. Tá vendo? Bacana. Every girl's a story, e aí, se não bastasse, né, meus amigos, além desses três, eu aproveitei também para comprar uma coletânea do Offspring, porque aqui não tem tudo que fez sucessão mesmo, né? E aí, para completar, se você quiser saber tudo o que você precisa saber sobre o Offspring e suas principais músicas, é só comprar esse CDzinho aqui também, ó, que veio, olha aqui, vamos tirar aqui pra vocês verem. Veio bem embaladinho também. Esse aqui, ó, The Offspring Greatest Hits, Can't Repeat, Come Out and Play, Self Esteem, Gotta Get Away, All I Want, Gone Away, Pretty Fly. Tem uma música aqui que eu gosto demais, cara, que é Can't Get My Head Around You. Eu acho fantástica.
E tem um bônus track aqui também de The Kids Aren't Alright, The Wish Guys Remix. É um remix da música. Esse aqui veio lacrado, novinho, tá vendo? Que depois eu abro pra gente ouvir, pra gente não ficar aqui perdendo muito tempo, tá bom? Can't get my head around you. Bom, agora vamos voltar pros discos, né? E desembalar essas duas crianças aqui, ó, que eu comprei pelo Mercado Livre e pela Amazon também. São dois discos da mesma banda, do System of a Down. É, o System of a Down não tem uma discografia grande, ele tem, se eu não me engano, 5 discos. E eu tenho esses dois aqui que eu vou mostrar pra vocês. O João Levandeira tá trazendo pra mim em outubro mais outros dois. E aí fica faltando só o último disco lançado pra eles, o Hypnotize. Lançado por eles, o Hypnotize. Mas aqui, com o João e esse daqui, eu vou ter os quatro primeiros. Vamos abrir esse cara aqui primeiro. Esse cara aqui. A Amazon manda uma caixa enorme, né? Parece que vem 50 discos aqui, né? Mas não vem, não. É engraçado. Aí, ó. Eu já recebi disco só com essa caixa aqui. E dessa vez veio essa caixa enorme aqui também, que eu acho que veio por causa da entrega, né, do Amazon Prime. Então vamos lá. Primeiro álbum. Esse aqui, álbum aqui que eu vou mostrar. Ai, mano, como eu amo disco, cara. Principalmente novo, ó. Toxicity. Se eu puder falar pra vocês de um álbum perfeito, dá pra soltar, fazer dois, três álbuns seguidos perfeito? É, o System of a Down fez, né, cara? Fez isso aqui. Esse aqui é o segundo álbum da banda, Toxicity, Prison Song, Needles, Dear Dance, Chop Suey, Bounce, ATWA, Toxicity, Psycho, Aerials. É quase uma coletânea, né, cara? Deixa eu abrir ele aqui. É um disco simples, ele não é gatefold. Eu não sei nem se tem encarte. Deixa eu abrir com cuidado aqui. Eu sou careta, viu, galera? Eu não tiro esse plastiquinho, não. A galera fala, não, tem que tirar o plástico, ó. Mas eu não tiro, não. Ah, aqui, ó. Olha que bacana. Encartezão. Tá vendo? As letras. E é engraçado, né, mano? Que eu não gostava de System of a Down, né? E eu descobri essa banda de um jeito muito interessante. Eu tinha um vizinho num outro apartamento que eu morava, que ele adorava System of a Down. E ele tocava, cara, essa música, a música dos caras o dia inteiro. E ele parecia o Serj Tankian, velho, porque ele tinha um cabelão, aquela barba dele assim, um moleque magrelo. E o mais engraçado, mano, ele cantava igual o cara, mano, aqueles gritos gutural. E eu falava, meu Deus do céu, o que esse moleque tá fazendo? Que isso que ele tá ouvindo, cara? E eu tinha acabado de ter filha na época, pequenininha, tava chato, mano. Nossa, eu nunca reclamei. E com o tempo eu fui me acostumando, né, brother? E hoje, cara, eu adoro essa banda, mano. Eu adoro essa banda. Deixa eu ver o disco aqui. Muita gente tem costume de lavar disco novo, porque ele vem com alguns papeizinhos, vem com alguma poeirinha, alguma sujeira, né? Olha só. Um selo. Muito bacana, cara. Muito bacana esse disco. E aí, meus amigos, eu queria falar um pouquinho sobre o que veio depois do Toxicity. Coincidentemente, vazou algumas músicas da banda depois do lançamento do Toxicity. E a galera começou a ouvir isso daí na internet. O que acontece é que a galera começou a chamar o de Toxicity 2. Pô, tem um Toxicity 2, Toxicity 2. E eram músicas, cara, inacabadas, que sobraram do disco Toxicity. Eles tinham feito tanto material que sobraram músicas. E ao invés deles lançarem um disco duplo, eles lançaram só o Toxicity. E de alguma forma as outras músicas vazaram. O que aconteceu foi que a banda se manifestou dizendo que estava muito chateada de ver que os fãs estavam consumindo o material inacabado deles. Então, e eles se comprometeram a lançar aquelas músicas terminadas, né? O que eles fizeram então? Pegaram as músicas, trocaram de nome, mudaram um pouquinho a letra, terminaram a mixagem, gravaram tudo bonitinho e lançaram esse disco aqui, ó.
o Steel This Album. O Steel This Album, então, ele é o famoso Talk City 2. Olha que coisa linda. System of a Down Steel This Album. Ele é o Talk City 2, que foi lançado em CD, primeiramente, e era uma capa de CD assim, ó, simplona, toda rabiscada de canetão, com o nome das músicas, e assim, uma coisa, vou mostrar pra vocês agora, assim, era uma coisa bem tosca mesmo. E depois, quando eles resolveram lançar todos os seus álbuns na versão de vinil, eles lançaram esse daqui, simples, e tem uma versão dupla também, né, desse disco, que tem quatro capas, é uma versão colorida, que tem os desenhos que cada membro da banda fez, né, no Picture Disc, mas ele tem o mesmo número de músicas lá, e eu só não sei por que ele se tornou duplo, talvez, não sei explicar por que ele é duplo, sendo que ele tem o mesmo número de músicas, porém, é um disco que também é vendido aí, se você quiser ter a opção de ter um Picture Disc do Steel This Album aqui, e depois eu coloco também embaixo o link onde mostra e o nome das músicas, qual era o nome das músicas antiga e qual era o nome da música, do nome das músicas que ficaram, né? Faz a relação de uma para outra, tá bom? Eu podia falar aqui, mas vai levar muito tempo. Então, o Steel This Album é o famoso Talk City 2, ó. Esse aqui não tem encarte, não tem nada. Ele veio, né, nessa capinha aqui de papel, que eu acho super chique. E o discão aqui, ó, meu Deus, hoje eu tenho diversão garantida aí pro final de semana inteiro. Pra gente terminar, eu achei esse álbum na terça-feira musical, né, já até costumo compartilhar com vocês. Na terça-feira musical da Amazon, a gente não tem disco barato na Amazon. Pra começar, a Amazon ela dá desconto em alguns discos. Lá a sua grande maioria dos discos são discos novos, são discos lacrados, novos. Então assim, você vai largar, cara, e importados. Então você vai largar lá de disco de 170, 190 pau, o que não é barato. Você comprar um disco usado de 120 reais não é barato, entendeu? 100 reais não é barato, né? Disco barato é disco de 50. Acontece que esse disco aqui, o preço normal dele é 140 reais, 100 reais. E na terça-feira musical estava por 53 reais. E é um disco de uma banda nacional, apesar de ter nome gringo, é uma banda nacional chamada Blind Pigs. É uma banda de punk hardcore ali de Barueri, que eu descobri em 2007. E eles lançaram todos os seus discos, né, seus EPs. Por que EP, né? Porque eles lançaram em 10 polegadas. Todas as suas músicas, seus discos em 10 polegadas. E esse aqui é um deles. E foi o último lançado até pela HBB, tá bom? E é um disco, meu primeiro disco 10 polegadas e meu primeiro disco... Color Disc, né? Picture Disc. E eu tô aqui ansioso pra saber como é que é. Eu recomendo, viu, galera, vocês ouvirem Blind Pigs. Quem gosta aí do punk rock, apesar de ser uma banda nacional, são músicas extremamente bem produzidas, que se você ouve, você acha que é uma banda gringa e que não deve nada pra gringueira nenhuma. E, cara, assim, tanto que no underground aí da música, os caras são uma lenda, são extremamente respeitados. Aqui, ó, um EPzinho Blind Pigs, Linha de Frente. Aí, ó, EPzinho de 10 polegadas. Tem 6 músicas o disco, ó. Tá vendo? Muito legal, cara. Pô, muito bonitinho. Deixa eu abrir ele aqui pra ver como é que ele é, né? Como é que é o disco. Ele veio aqui com a pontinha um pouquinho amassada. Deixa eu abrir com cuidado aqui. Ele deu uma batidinha aqui, deu uma amassadinha na capa, mas tá bom. Ó, vem no encartezinho. Aqui, ó. Ó, os brothers. Tá vendo? Aí. Agora vamos ver, né, cara?
Ele é bem bonito esse disco, mano. Vamos abrir aqui. Olha que bacana, cara. Olha. Olha só. Coisa linda. Eu tenho o maior prazer de compartilhar com vocês assim, essas aquisições, porque de alguma forma a gente acaba incentivando vocês a terem discos, mídias físicas, e também a valorizarem, né, o material, o trabalho, a obra e a arte do teu artista preferido, tá bom? E eu recomendo, galera. Eu gosto muito de compartilhar com vocês. Muita gente já me escreveu dizendo assim: pô, cara, quando você coloca um trecho das músicas, me dá uma puta curiosidade pra ouvir. E aí eles vão descobrindo, do mesmo jeito que eu vou assistindo outros canais e vou descobrindo outras bandas, e eu acho isso super bacana. Então, tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Muito feliz de ter colocado esses discos aí na nossa coleção do meu vinil perdido. Obrigado por terem assistido a gente até aqui. E a gente se vê até na próxima, beleza? Paz!